Porque ela pediu, né? Tava na cara. A roupa que vocês andam.
todo o discurso machista continua e continua e continua e continua. E é por isso que a gente se une em momentos como esse para dizer: parem. Opa, vou trocar de microfone, peraí. Pode desligar, pequeno. Parem com isso. Parem de se olhar umas para as outras e achar que nós somos inimigas. Achar que a gente não pode correr junto. Que a gente não pode fazer as coisas juntas. Que nós somos pessoas criadas para estar em casa, né? Lavar roupa, cuidar do marido, olha lá. Bonitinho. Ele lava a louça lá em casa. Ah, vamos lá, vamos continuar. Então, eu vou falar sem o microfone. Que a gente precisa se unir mais, se olhar mais no olho, se amar mais, dizer mais bom dia para os nossos amigos, dizer mais bom dia para os nossos inimigos, falar mais a respeito do que anda acontecendo no mundo, independente do seu partido, da sua cor, do seu credo, do seu endereço. A gente precisa conversar mais, estar mais junto, mais presente. A gente precisa parar e saber que às vezes as outras pessoas também sofrem e também passam por problemas que não são só os nossos, e a gente também não pode diminuir os nossos e exaltar os dos outros. Achar que as outras pessoas estão sofrendo mais que a gente, ou achar que a gente sofre mais que o outro. Tá na hora da gente se olhar com um pouquinho mais de carinho, sabe? Tentar se colocar mais no mesmo mundo do que o nosso irmão. A gente não tá aqui para causar uma guerra, porque a gente não precisa dela. Mas também, se for preciso, a gente vai sair gritando, porque a gente é minoria. E para as minorias, tá chato pra cacete faz tempo. Não é de hoje que eu escuto na rua assim: gorda! Pra que usar essa roupa? Sapatão! Ó, mãe solteira! Isso daí, ó, acontece faz tempo com a gente. Eu acredito que todo mundo que tá aqui hoje, com certeza nós somos minorias. E com certeza a gente vai sair daqui e lá fora a gente vai poder passar para o nosso colega ou para o nosso não colega, para aquele desconhecido que a gente encontrar, um pouquinho da mensagem que a gente carregou hoje nessa noite inteira. Eu espero que vocês cheguem na casa de vocês e repensem nas suas atitudes e nas coisas que vocês fazem no dia a dia. E que a gente seja mais feliz amanhã. Porque o importante é isso. É que a gente dê amor, porque a gente só dá aquilo que a gente tem. Meninas, vocês deveriam usar uma roupa muito mais curta. Eu tenho pressa, eu quero ir pra rua.
salve de pouquinho, da mesma forma que eu fui daqui de cima, e que a gente siga para casa essa noite com muito amor e esperança num mundo novo que ele há de vir. Eu não vou dar aquele tempo do bis, sabe, de ah, estou saindo, esse é o nosso bis, e eu gostaria que vocês continuassem em pé, e eu gostaria de chamar ao palco mais uma vez Samuel Samuca!